Mas, gente, agora estamos aqui na Feira de Pinhas de Natal. Eu vou mostrar para vocês que hoje é o dia de fazer especial, um dia especial de fazer compras aqui, tá? Onde só se compra pinha de Natal hoje. Eu vou mostrar. Oi, servus. Geht's auch ein bisschen rumschauen? Du, ich hab schon einen Kaffee. Ah, hast schon. Schon Kaffee. Hast schon was gefunden? Das ist ja. Stimmung haben wir zwar nicht hier, Weihnachtsstimmung, aber. Das weihnachtlich ist es nicht. Aber ich muss ganz ehrlich sagen, ich gebe auch. Ich sehe es ja nicht ein, dass ich hier am Baum 40 oder 50 Euro ausgebe. Die haben ja Vogel teilweise. Wenn es da im Ort ist. Ja, ja. Vielleicht sind die schon schienig gewachsen hier und das ist oder 50. Ja, ist schon frech. Okay. Ich wünsche dir was. Ciao, Pitti. Ciao. Ah, como vocês podem ver, tem muita gente procurando, escolhendo, tempo ótimo, falta o frio e a neve, mas está joia. Então aqui um ponto especial, aqui tem dois vendedores, tá? Um ao lado do outro. Então, aos domingos, esse aqui, onde nós vamos agora, vou mostrar para vocês. Ele sempre vende aos domingos. É um supermercado que no domingo tem fechado. E aí, nos últimos dois domingos antes de Natal, ele vem um caminhoneiro aqui e vende os pinheiros aqui, tá? Então vocês podem ver como tem gente agora. Acabou de chegar o caminhão. Um monte de gente. Tem vários tamanhos. Ele é bem mais em conta do que os outros. Ele vem diretamente do produtor. Lá atrás estão os meus pais escolhendo um. Ali está a elfe no meio. Ô, mãe! Então isso aqui é, não sei se vem mais um caminhão depois, é possível. E aqui é a embalagem dos pinheiros. E essas árvores são da Bavária. Ah. São produzidos aqui na Bavária mesmo. Escolheu esse? Meio magro, né? Não, pro up e pro home eles não querem um espaço, eles têm pouco espaço. Eu também não quero assim, tão bucho, sabe? Sorry, de Bainan.
segura aqui um pouco para ver de longe. Yeah. Como eu já falei para vocês, que essas árvores que a gente viu agora são da Bavária. E isso é muito importante também para nós, porque é regional. Porque aqui na Alemanha vem muitas árvores, pinheiros. Vem da Rússia e da Suécia, tá? Da Dinamarca também. Então o que o pessoal observa também é tentar comprar árvores aqui da região da Bavária, tá? Então isso é para deixar o dinheiro aqui, para pensamento ecológico, e é isso aí, para apoiar pessoas daqui, tá? Então vocês podem ver, ó, um monte de gente chegando. Realmente. E aqui tem uns 2, 3 pontos desses aqui em Garmisch, que vem um caminhoneiro. Então é super legal ver isso. Ainda mais com um tempo que nem hoje, que na verdade não é um pouco o contrário do que a gente está acostumado, né? Que normalmente tu tens a essa época 6 até 10 negativo, talvez às vezes também 15, 20 graus negativo, tá? Mas normalmente são de 6 a 10 negativo. Então hoje nós temos 10 graus positivo, eu acho. Então para fazer compra de pinheiro, escolher o pinheiro, gente, tem tempo e temperaturas legais, né? Então é isso aí. Acho que falei tudo. Então aqui vocês podem ver, compra de pinheiro aqui na Alemanha funciona assim, tá? E é um dia de doido assim. O pessoal fica doido mesmo. Eles às vezes um arranca o pinheiro do outro assim, porque por causa da beleza da árvore, né? Então é assim, meio doido hoje. Valeu. Vou ter que comprar um pinheiro agora, com a F escolher. E depois talvez eu mostre ainda, tá? Um abraço.